E aí, pessoal, estamos aqui em outro Let's Play, só que dessa vez não é um Let's Play como tá sacando, é um Let's Play do jogo normal, Super Mario Bros. 3! Nesse jogo tu joga com o Luigi, Super Mario Bros. 3, a continuação do normal Super Mario Bros. E normal Super Mario Bros. 2. É um jogo muito foda. Bom, deixa pra lá. Esse daqui é um gameplay quebrado por causa que quando que eu fui gravar, eu era pra fazer um Let's Play normal. E quando eu gravei, a frame rate saiu muito baixa. A frame rate do jogo saiu quase nula. Bom, deixa pra lá. Fuzz up. Você pega esses trecos aí, eles te dão vida. Aí eu consegui uma varinha. Bom, agora veio água. Não. Peixinho, desvia. Isso deve ter fuzz up aí. Aí tem. Bom, mas eu não preciso mesmo. Bom, agora eu preciso. Deixa pra lá. Vamos subir nesses blocos pra conseguir outro item. Ah, Mr. Saturn. Ai, não, outro peixe maluco. Ah, moedas. Uns pedaços. Ah, uma caverna. Olha o Link. Matando o Comba. Agora. Ah, o que, que é isso? Bomberman? Ah, legal, né? Tá bom. Bom, vamos lá. Explode. Explode a cozinha. Ai. Morre. Isso aí. Como assim? Olha um outro Link. Não. Explode. Morreu. Morre tu também. Eu não gosto de ti. Morre também. Yay! Oh, o Mega Man. O Kirby. Ah, que droga. Seu burro vai mais rápido ainda, caralho. De onde se viu isso? E nem que se pulasse e extraporava. Não, vai mais rápido. Meu Deus. Oh, uma Triforce. Vamos lá. Aí eu imagino que tenha mais fuzz up. Aí tem vida cheia. Continua. Esse jogo é cheio de cor, por isso deve gastar tanto frame rate. Mesmo assim não justifica porque é talento. Ó, que é isso? Balão. Balão Flig. Não, já vou, me lembro desse joguinho. Ele é legal. Bom, deixa pra lá. Vamos lá. Se eu perder três desses balões, eu imagino que eu perco Power Up. Mas eu sei disso por causa que eu já joguei o jogo. Mas deixa. Ah, não. Outro Chama Space. What the fuck? Tá bom. Vou recuperar a vida. Melhor. Ah, não. Chain Chomp sem Chain. Não. Vocês provavelmente estão assistindo este gameplay. Ou Let's Play. Ou vamos jogar. O nome que vocês quiserem, podem dar. Com certeza tá um lag imenso. Não me perguntem por quê. Só sei que tava ruim.
que eu falei antes que a frame rate estava baixa. Então não venham me dizer que, como nos comentários, que o frame rate do jogo está muito baixo. Causa que eu já falei isso 100 vezes e o idiota que repetir isso, eu vou bater nele. Tá, não vou bater mais. Ai, que droga. A música vem antes do jogo. Ah, só tem um balão. Vamos, vamos. Vamos lá, tá acabando. Ufa, acabou. Ei, castelinho. Outro power up. Tá bom. Sacando. Ai, amor. O quê? Não abre. Abre, bloco. Tá. Abre. Pegando power up. Ah, esse power up dá pra ficar invisível. Tá bom. Legal. Eu imagino que tenha que ficar invisível pra passar essas chamas. Ah, que droga. Esqueci. Levei dano. Olha só. Inimigo. Ah! Bom. Vamos lá. O que tem nesse bloco? Ah, tá. Daqueles caras do joguinho do Pac-Man. Pac-Man. Ah! Que droga! Vamos! Não! Ufa! Tô narrando e aqui tá uma droga de ver. Tá tudo atrasado. O áudio, o gameplay, tá tudo atrasado. Assim não dá pra narrar. Eu narro as coisas, só que eu tô narrando tudo atrasado. Tá aparecendo um monte de bosta. Bom, deixa pra lá. Ah, vamos lá. Pulando fogo. Ah, não. Inimigo. Isso não é legal. Oh, o vídeo está chegando ao fim, por causa que eu vou morrer daqui a alguns segundos. É, isso é um spoiler, só que já tá na cara que eu vou morrer. Mas deixa.